Gente, projeto das escolas cívico-militar, nós conseguimos. Será aprovado o projeto de lei de inscrição para 2019. Obediência em casa, a questão sobre o trato com as outras pessoas, o que a gente está tentando é que isso continue, né? Esperamos que essa luta do SUCO com as escolas cívico-militares continue e que isso perdure por muito tempo. Isso. Então hoje, como escola cívico-militar, a minha filha ela pode ter valores, ser ensinada a amar a pátria, a cantar todas as canções, né? E também ensinar, né, o respeito, a compreensão, também a respeitar cada um na sua individualidade. Acredito que o resgate da educação, a valorização da educação e dos princípios básicos de educação familiar venham a ser resgatados. De lazer, e o Zucco me mostrou o projeto da Escola Cívico-Militar. Eu disse na hora para ele, Zucco, além de votar, vou conseguir mais votos, vou te ajudar a conseguir mais votos. E quero dizer para ti, Zucco, se lá no governo federal vão acabar com a Escola Cívico-Militar, aqui no governo do estado, o governador Eduardo Leite, do vice-governador Gabriel Ruz, vai ter a Escola Cívico-Militar.